No começo do vídeo pra pedir o um like, pra série continuar Beleza? Vamos fazer um acordo aqui Galerinha, esse vídeo aqui bateu ó, 15 mil Likes, eu faço um especial de meia hora De Boruto, e também faço Um especial, um episódio especial de Kurama Então, vamos arrebentar o botão De gostei aí embaixo, porque é muito importante Mesmo, beleza galerinha? Então, é nóis Galera, vocês perceberam que eu troquei de microfone Sim, eu comprei um microfone novo Então eu acho que tá melhor o áudio pra vocês, né Eu acho que tá mais nítido, melhor pra vocês Eu acho que tá mais bacana de vocês ouvirem Eu falar, né velho? Então, eu só Espero que vocês curtam aí e avaliem o vídeo, beleza? Galerinha, eu tô conversando muito com vocês lá pelo Twitter. Então me seguem lá no Twitter, que eu tô conversando demais com vocês, demais mesmo. Mano. Todo dia eu entro e fico trocando uma ideia com vocês. Então, mano, me seguem lá e vamos trocar uma ideia bacana lá no Twitter. Demorou, galera? Então é isso aí. Espero que vocês tenham curtido. Deixa o like aí nos vídeos que é muito importante. Tamo junto, galerinha. Se inscreve no canal, ativa o sininho e é nóis, demorou? Então é isso aí, fiquei com o vídeo. Valeu, falou e tchau! Ai, desde quando a gente escapou da prisão do Madara, o Gyuki só tá indo atrás de comida, comida, comida. O que será que ele tá aprontando que ele não quer me contar? Ai, deixa eu ver se eu encontro ele aqui embaixo. Gyuki! Gyuki! Ai, cadê aquele povo burro? Ai, meu Deus do céu, ele tá escondendo alguma coisa de mim que ele não quer me contar. Ai, eu acho que ele deve estar tá achando que eu tô perdendo a cabeça, não sei. Mas eu não ligo porque eu odeio mesmo esses humanos. Tá, eu vou procurar pra lá, porque ele foi para aquela direção, né? Ele deve estar tá ali. Geoki! Meu Deus do Ai, meu Deus do céu. Tem uns humanos ali. Tem uns humanos ali. Se eles me verem aqui, eles vão querer me atacar. Certeza, certeza. Ai, mas eu tenho que atacar eles primeiro. Eu não posso deixar eles virem até mim. Eu tenho que atacar eles. Ai, ah, eu errei, mas tá. Vou atacar eles então. Quero ver se eles são. Para para mim, os humanos insolentes. Ah, saiam de perto de mim. Olha como eles nem. Nem. Ai, ah, eles vêm acima de mim com tudo. Saiam de perto de mim. Sai de perto de mim. Cadê aquele Guiugu para me ajudar agora? Morram, ah, ah, morram, morra, humanos insolentes. Burama. Eu odeio todos vocês. Kurama. Que foi, Duke? me ajude a derrotar eles! Quanto, quanto humano aqui? Me ajude a derrotar eles! Ah ah! Kurama, fica longe! Kurama! Eu tô, tô longe. longe! Eu tô eu longe! Vou liberar, eu vou liberar um jutsu novo meu! Hã? Um poder novo! Um poder novo meu! Que poder? Se prepara, pera aí! Eu descobri recentemente que consegui soltar tinta que. que. que bota fogo nos humanos, olha isso! Tinta? É, olha. Então coloque fogo em todos esses vermes! Vai, Guyuk! Eu não queria fazer isso, mas vou ter que fazer. Vai, Guyuk. Olha ali, olha ali, ali, ali. Aê, pegou fogo neles. Esses humanos. Olha como eles me atacam sem, sem pensar duas vezes, viu? que Você ainda protege eles. Eu vou usar meu Rayton. Ah! Morram, humanos! Olha como eles são insistentes! E parece que eles têm... Um negócio no olho, Gilk. Igual aquele lindo. Eles são, eles, são, eles são tudo o tira Cuidado! Eles... Não olha pro olho dele. Ai, meu Deus do céu. São todos. Será que eles estão. O Madra tá mandando neles? Prestou atenção, o, o Kurama. Viu o meu poder novo? Eu vi. Eu olha, vi. Só, olha só, olha o que ele faz. Vai, mata, Gilk. Calma. Uh... Uh... Ai, morre. Pronto. Muito uh... bem. Será que todos já foram derrotados? Será que todos os humanos já foram? Eu acho que não foi todos. Kurama, fica olhando pra lá. Eu tenho uma surpresa pra ti, entendeu? Tem mais um ali! Ah, ah, último! Eu vou você, você tá muito nervoso! Eu, eu, eu odeio eu derroto! Derrotar. É meu prazer derrotar eu, eu esses... Apareceu mais um, apareceu mais um! É meu prazer derrotar humanos! Como é assim meu... teu prazer, Kurama? Eu odeio eles! Eu odeio eles! Deixa eu de quero. ser assim, Kurama, deixa de ser assim! Não, não... <laughs> Isso foi muito divertido, não foi, Gyuk? Kurama, você está muito diferente como nosso papai queria. Eu não estou diferente. Esses humanos só querem saber do nosso poder, Gyuk. Eles não querem saber de nós, não acham que a gente tem sentimentos, só querem saber de armas de guerra. É isso que a gente é pra eles. Você que é muito bondoso com eles. Ah, Kurama, que entenda. F... A gente tem uma missão, a gente não pode se descontrolar dessa missão, entendeu? Eu sei, mas cada humano que eu ver, eu vou derrotar com as não, minhas não, todos próprias. Não, não, não é todos que você vai derrotar. Todos. Você tá maluco, Kurama? Você tá ficando doido? Você sabia que você pode ser um perigo para mim e pra todo mundo? Eu já falei que em você e meus irmãos eu não vou encostar, mas esses tá. humanos eu não vou perdoar nenhum deles. Kurama, olha pra lá eu vou te mostrar mais um outro poder, tudo bem? Mais um poder? É, fica, fica, peraí, não, não, olha, não olha pra mim, não olha para mim, Ai, vou mostrar, peraí. Tá bom. É um poder que eu aprendi, que tinha, um, tinha, um, tinha umas pessoas que conseguiam fazer esse poder, peraí. Aqui, aqui, consegui fazer, aqui, aqui, ah, meu Deus, o que, que é isso atrás de você? Hã? Uhum. Olha eu, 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 eu te mostrei esse poder novo. <laughs> eu sabia que uma hora ou outra isso ia acontecer. O meu lado bom conseguiu sair do meu corpo! Ah, não, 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 não! Kurama! Oi? Kurama! Olá, meu lado bom! Você eu acho que, que você ah, vai ser derrotado hoje, o meu lado bom! Não, Kurama, ah. não, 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 não faz isso! Gil, que só ele me impede de ter todo o poder que eu sempre sonhei! não, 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 você, você. Você vai ficar completamente louco se você derrotar ela. O <laughs> que, que tá acontecendo? Uh, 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 Gyuki é você? Sim! Uh, quem, é aquele, quem, quem é aquele cara aparecendo comigo? Ele, ele é a tua parte maligna né, que quer acabar com os humanos, entendeu? Ah, ah, então é por isso que eu tava adormecido no corpo dele? Sim, então agora você tem que tirar aquela parte, ele tá nervoso por causa que. que é tudo que tá. Cala a boca, Gyuki! Como assim, cala a boca? Você não tem vergonha na cara, não? E eu não quero que você fale que esse meu lado mal. Eu vou derrotar eles, meu lado bem. Ele não é teu lado mal, esse é... Morra! Morra, meu lado do bem! você eu não posso fazer nada. Se eu ajudar um, eu tô ajudando o outro e eu não quero. Ah, vou torcer pra quem? Morra, meu lado mal. Meu lado bem, na verdade. Eu quero só derrotar os humanos. Esses insetos. Kurama Branca! <laughs> oh, Kurama, <laughs> Kurama branca não! <laughs> Que você fez? Agora nada pode me parar, Gyuk. O que você fez, Kurama? Ah, eu só derrotei a minha parte boa. Ah, não. não, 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 isso não pode estar tá acontecendo. Isso não pode estar tá acontecendo. Por que não, Gyuk? Ah, por que não, né, Gyuk? Por que não, Guilt? Porque agora você está completamente louco. Você pode ser um perigo até pra nós. Eu não estou louco, eu estou em consciência completamente. 100% Ah, lógico que você tá, né? Com certeza, 100% né? consciente, né? Estou 100% consciente, Guilt Ah, lógico que tá Dá para ver nos seus olhos o nervosismo Você não era assim quando você nasceu Os meus olhos, eles só estão demonstrando que agora eu vou salvar os meus irmãos Cute, Custe o que custar Não vou ter misericórdia de nenhum humano que aparecer no meu caminho eu Se tô... você tocar em algum humano que seja inocente Começar a destruir eles eu vou ter que ser forçado a entrar no caminho Gilk, você tá defendendo os humanos agora? Eu não tô, def eu tô defendendo os humanos Mas os homens maus, não Só os humanos bem Guilk, todos os humanos Eles só querem o nosso poder, Guilk Quando falei, você vai entender isso? Se você For no caminho de algum humano Que for do bem, eu vou entrar na frente você vai ter que me matar para matar ele Você vai querer me desafiar, Guilk? Vou fazer isso mesmo você sabe que eu sou a pessoa de mais poderosa, né? Pode ser a mais poderosa, mas mesmo assim você é a, a mais louca também. o que o que você não me teste. Ah, testando, tá vendo? Você, você disse que não é nervosa, não é, não é louca e olha o que você tá fazendo? Você vai querer matar seus próprios irmãos? Eu não quero matar meus próprios irmãos. Só quero acabar com cada um desses humanos. Ó, oh, cada um dos seus humanos. Ah. O objetivo do, do nosso pai era proteger os humanos também. Eu não ligo para esses humanos, eles só querem saber de poder. Ah, esse Sakurama. Ai, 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 ah, ah Gil, você tá sentindo isso? O que? Parece que agora a gente só é quatro, Gil. Mais uma ah. besta foi selada. Ah oh, meu Deus, eu tô sentindo! Mais uma vez, Meu Deus! Meu Deus, e você ainda quer falar que eles são do bem? Não tô falando daqueles humanos lá, curama entenda! São os humanos bem, não tô falando dos humanos maus. Eles estão selando nossos irmãos, Yuke. Você tem coragem de falar que eles são do bem ainda? Não tô falando desses humanos. Existem pessoas que são que são vítimas dessas pessoas, são controladas por pessoas ruins e não têm o que fazer. Então a gente tem que ajudar as pessoas boas e. e... Destruir as pessoas ruins Tá, tudo bem Mas agora que eu derrotei meu lado do mal, meu lado do bem, não é verdade? Tô sentindo meu poder fluindo, o Que eu tô sentindo muito poder em mim <laughs> Ai, ainda, ainda, Eu acho que eu não vou te, não vou te ensinar a, a controlar o Google dama não Certeza? Eu que aprendo sozinho Daqui a pouco Ah, quero ver você aprender sozinho Você quer ver mesmo? Ah, eu, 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 eu não duvido nada de você Mas eu não vou te ensinar eu tá. tenho medo de você já um pouco. Tá, então vamos salvar nossos irmãos, que agora ninguém e nada tá no meu caminho. Vamos.